Deus te abençoe, renovo da alma para a sua vida. Você é uma bênção. Nós necessitamos de perdão, restauração, salvação e libertação. E onde nós vamos encontrar tudo isso? Aonde nós vamos achar? Porque o homem, ele pecou, ele errou. Adão e Eva trouxeram, adentrou o pecado no mundo. Então nós temos que ser resgatados novamente. E esse resgate foi feito através de Cristo. Ele abriu o elo de ligação novamente entre o ser humano e o Criador, entre Deus e o Senhor. E nós podemos agora ter este convívio reatado. Por que que eu digo convívio? Em Gênesis 3 vai relatar que o Senhor, na viração do dia, vinha visitar o homem, ou seja, Deus tem apreço pelo contato com o ser humano, o convívio com o ser humano. E esse convívio foi quebrado pelo pecado. É o que diz o profeta Isaías em Isaías 59, verso 1, verso 2, que os ouvidos do Senhor não estão tapados para não poder ouvir, nem as suas mãos encolhidas para poder salvar, mas os vossos pecados, as vossas iniquidades fazem separação entre vós e o vosso Deus, para que não vos ouça, para que não vos socorra. Então Cristo veio quebrar essa parede de separação do pecado, nos dando novo acesso de interligação com o Senhor. E você e eu temos essa oportunidade de tomar a decisão, receber a salvação, seguir Cristo e chegarmos no céu, porque essa vida é passageira. Então, se agarre ainda hoje com ele. Deus é contigo, se inscreva no canal Renovo da Alma, ative o sininho, curta, comente, compartilhe e vamos chegar a 1 milhão de inscritos até o dia 6 de junho de 2023. Lembre-se, Jesus está voltando. Prepare-te.